Senhoras e senhores, boa noite. A Câmara Municipal de Limeira tem imensa satisfação em poder contar com a presença de todos nesta sessão solene de outorga do Diploma de Gratidão e Medalha de Mérito Cívico, 15 de setembro, Ordem de Tatuíbi, à UCB, União Central Brasileira. Convido para que ocupe lugar a mesa diretora para presidir e conduzir os trabalhos, o excelentíssimo presidente da Câmara Municipal de Limeira, vereador José Roberto Bernardo, Zé da Mix. O autor desta propositura, vereador Jorge de Freitas. Anunciamos e agradecemos também e convidamos para que ocupe seus lugares, vereador Claudemir Vieira, Mir do Lanche. Vereador Estevão Nogueira. Vereador Sidney Pascotto, Lemão da Jeová Rafa. Finalizada a composição da mesa diretora, convido o excelentíssimo presidente, senhor José Roberto Bernardo, para fazer a abertura desta sessão solene. Boa noite a todos e a todas. Sob a proteção de Deus, eu declaro aberto esta sessão solene. E convido o vereador Mirdo Lanche para que conduza até a mesa diretora o secretário de Desenvolvimento, Turismo e Inovação, o senhor José França Almiral, representando o prefeito municipal, o senhor Mário Botion. Solicito ao vereador Jorge Freitas que conduza até a mesa diretora o pastor Wagner Mesquita. Eu convido a todos para acompanharmos o trecho da Bíblia, que será feito pelo vereador Lemão da Jeová, Rafa. Boa noite a todos e a todas. Mateus 18:4. Portanto, aquele que se tornar humilde como estas crianças, esse é o maior no reino dos céus. E qualquer que receber em meu nome uma dessas crianças, a mim me recebe. Obrigado, vereador. Eu peço a todos que, em posição de respeito, cantemos o hino nacional brasileiro. Ó pátria, pátria, toda graça.
salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido, de amor e de esperança, a terra desce, sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza, és velha, sorte, envolve do Podemos assentar. Eu retorno a palavra ao mestre cerimônia para que continue conduzindo a solenidade. Anunciamos e agradecemos a presença do vereador Wagner Barbosa. Neste momento, convido para que venha até a mesa diretora, pastor Hélio Bocchini. E também a mesa, a extensão da mesa, pastor José Francisco de Souza. A Câmara Municipal também anuncia o recebimento de correspondências enviadas pelos vereadores ausentes. Todos justificaram, alegando outros compromissos assumidos. Eu nomeio o secretário ad hoc, o vereador Estevão Nogueira. Neste momento, acompanharemos a leitura do decreto legislativo de número 41/2017, que concede esta homenagem. A leitura será realizada pelo secretário ad hoc, vereador Estevão Nogueira. Boa noite a todos. Eu, José Roberto Bernardo, presidente da Câmara Municipal de Limeira, usando das atribuições que me são conferidas por lei, faço saber que a Câmara Municipal de Limeira aprovou e eu promulgo o seguinte: Decreto Legislativo número 41 de 17, projeto de decreto legislativo número 29 de 2017, de autoria do vereador Jorge de Freitas. Concede diploma de gratidão da cidade de Limeira e medalha de mérito cívico 15 de setembro, ordem de Tatuíbi, à União Central Brasileira.
Artigo 1º. Fica concedido o diploma de gratidão da cidade de Limeira e medalha de mérito cívico 15 de setembro, ordem de Tatuíbi, à União Central Brasileira da Igreja Adventista do Sétimo Dia pela organização do evento do Campori. Artigo 2º. As despesas decorrentes da execução desse decreto legislativo correrão por conta de verbas próprias do orçamento vigente, suplementadas, se necessário. Artigo 3º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições legais. Câmara Municipal de Limeira, aos 22 dias do mês de novembro do ano de 2017, José Roberto Bernardo, presidente, publicada na Secretaria Legislativa da Câmara Municipal de Limeira, aos 22 dias do mês de novembro do ano de 2017. Hugo Nogueira Luz, secretário legislativo. E antes de procedermos à entrega, farei um breve relato do histórico da UCB. A União Central Brasileira tem realizado, ao longo dos anos, um evento chamado Campori, que é um grande acampamento que reúne adolescentes, jovens e crianças entre 10 e 15 anos para participarem dos clubes de desbravadores mantidos pela Igreja Adventista do Sétimo Dia. A UCB tem apoiado os clubes de desbravadores, ensinando meninas e meninos a serem úteis à comunidade. Prestam também socorro em calamidades e participam ativamente em campanhas comunitárias para ajudar pessoas carentes. Por sua demonstração de apreço pela comunidade de Limeira, é que a Câmara Municipal concede o diploma de gratidão e medalha mérito cívico 15 de setembro, Ordem Tatuíbi, à UCB, União Central Brasileira. E para falar sobre esta outorga, convido a fazer uso da palavra o vereador Jorge de Freitas. Boa noite a todos, boa noite, excelentíssimo senhor José Roberto Bernardo, presidente dessa Câmara Municipal de Limeira, vereador e presidente, ilustríssimo senhor Tito Almiral, representando o excelentíssimo senhor prefeito Mário Botião nesse momento, excelentíssimo, reverendíssimo pastor Wagner Mesquita, da Igreja Central aqui da cidade de Limeira, reverendíssimo pastor José Francisco, da Igreja Central de Olga Verone, que os dois pastores representam aqui os três distritos da cidade de Limeira e dezenas de igrejas da cidade de Limeira. Reverendíssimo pastor Hélio Boschini, né? Boschini, representa nesse momento a União Central Brasileira, a UCB, que a UCB ela tem 8 divisões, e uma das divisões é a PAC, que é aqui da região de Campinas, que é a nossa região. A UCB, embora ela seja do estado de São Paulo, a sede é aqui em Artur Nogueira. E Artur Nogueira está dentro da PAC. Então, o pastor Lucas, que é da PAC, representa nesse momento a UCB aqui nesse importante evento. Meu prezado amigo, vereador Wagner Barbosa, do PSB, que sempre esteve junto com a gente, inclusive no projeto Vidas por Vidas, pastores, nós levamos até a Santa Casa mais de 100 pessoas. E Wagner Barbosa estava com a equipe dele também ajudando. Projeto que as igrejas fizeram aqui. A Santa Casa não tinha estrutura para aquele momento, dividiu durante a semana, né? Projeto coordenado pelo meu chefe de gabinete, Samuel, que está aqui, e as igrejas junto. Então, Wagner Barbosa, vereador, esteve presente nesse evento, nos ajudou muito também. Vereador Sidney Pascotto, vereador de outros mandatos, sempre esteve presente com a gente. E no projeto nosso que inseriu no calendário o encontro de quartetos, no projeto nosso que reverenciou o pastor Lopes,
como cidadão limeirense, Lemon foi o relator e ajudou muito também. Vereador Estevão Nogueira, vereador que também sempre prestigiou todos os nossos projetos aqui nessa casa. O vereador Estevão Nogueira também, ele... mutirão de Natal que o Colégio Adventista faz juntamente com as igrejas, mais de 1.000 toneladas de alimentos. O vereador Estevão também esteve lá no colégio com a gente, participou e sempre ajudou todos os projetos nossos. Nós somos em 21 vereadores, cada um tem as suas funções distintas, mas os meus projetos têm o apoio, têm a reciprocidade de diversos vereadores, e esses vereadores que estão aqui sempre estão com a gente aqui. Vereador Mir, nós fizemos aqui, pastor Francisco, um encontro, um treinamento, como deixar de fumar, coordenado pela Mariana, lá da Igreja Santa Catarina, e o vereador Mir, que trouxe domingos, que fez o contato também junto com a gente, que ajudou tudo nesse projeto. Então, os nossos projetos, as nossas ações aqui merecem e estão sempre irmanados com o vereador. E o presidente da Câmara, José Roberto Bernardo, quando nós apresentamos esse diploma de gratidão ao UCB, ficou interessadíssimo, ajudou a coletar a assinatura e, de certa forma, tensionou para que naquele momento fosse aprovado por unanimidade de todos os vereadores. Então, realmente, eu fico muito satisfeito, muito feliz neste momento, esta homenagem justíssima à UCB. Nós comentamos, às vezes, na casa aqui, pastores, senhores vereadores, senhoras e senhores, que nós temos momentos aqui difíceis, nós temos momentos de embate, de situações. Eu mesmo fui relator 2 vezes pela cassação de vereadores, fui relator 1 vez pela cassação de vereador que sentava ao meu lado. Situações difíceis acontecem nessa casa, mas tem momentos especiais, senhoras e senhores. São momentos de reverenciar e enaltecer e colocar na história de Limeira aqueles que verdadeiramente fazem o bem para a nossa cidade. E a UCB, e a PAC, e a Igreja Adventista, com certeza, é uma instituição que faz o bem não só para os adventistas, mas para toda a comunidade de Limeira, para todo o Brasil e para todo o mundo. Os desbravadores existem em mais de 100 países e é dessa mesma forma. Então, eu quero dizer que estou muito feliz, muito satisfeito, nesse momento, reverenciar e enaltecer uma entidade tão brilhante que pensa nas pessoas, independente de credo, independente de religião. Eu me lembro que uma vez a Igreja Adventista de Olga Verona estava entregando cestas básicas, que foi recolhida no mutirão de Natal. Tito, e eles nem perguntavam se a pessoa tinha igreja, se era crente, se não era crente, se era católico. Atendia a pessoa de acordo com a sua necessidade. Então é muito brilhante. Eu quero voltar um pouco no tempo, senhor presidente, rapidinho, não sei se meu tempo está. Certa vez, quando o Pejão era prefeito da cidade de Limeira, inclusive meu amigo também, o pastor Adilson estava com alguns minutos para ser atendido e demorou. E eu, como era líder da bancada naquela vez, e eu, inclusive, estou no 5º mandato, e graças a Deus sempre ficha limpa, né? Naquela vez, no começo do mandato, encontrei o pastor Adilson e questionei, olha, o que o senhor está aguardando? Ah, o prefeito, mas está demorando. Então, a partir daquele momento, nenhum pastor adventista demorou mais para falar com o prefeito. E algumas vezes, nós fomos na casa do prefeito, quando os pastores que estavam no ano passado aqui, nós tivemos uma reunião, Tito, lá na casa do Mário, na casa do prefeito, não para pedir as coisas. Nós tivemos agora recentemente com o prefeito, senhoras e senhores, pasmem, nós fomos falar com o prefeito, não fomos pedir nada. Pastor Wagner ainda disse lá, né, pastor, estamos aqui para ajudar a cidade, para orar para a cidade, não fizemos nenhum pedido. É claro que às vezes tem alguma situação que precisa, mas no primeiro momento, a Igreja Adventista se colocou à disposição da cidade. É claro que o Colégio Adventista precisa ser ampliado, precisa de uma área, precisa de uma situação, mas isso é uma coisa que vai ser tratado de outra forma. Então, realmente, eu fico muito lisonjeado, fico muito feliz de estar nesse momento. E, com certeza, é um dos dias mais felizes da minha vida, porque a Igreja Adventista acompanha o nosso mandato, não só meu, mas dos vereadores, e sempre foi dessa forma, fazendo bem, não só na parte espiritual, mas na parte social, na parte filantrópica e na parte de ajudar o ser humano, isso que é muito importante. Então, eu quero, mais uma vez,
dizer aqui, vejo pessoas amigas, doutor Cassiano, cidadão limeirense, meu amigo, um monte de amigos, Nilamon, não vou aqui enumerar um por um aqui, senão eu cometo algumas injustiças, mas eu fico muito feliz de ver tantas pessoas amigas presentes, prestigiando esse maravilhoso evento. E volto a repetir, para encerrar a minha palavra, eu quero mais uma vez dizer que nós, vereadores, temos momentos difíceis. Ontem mesmo, na sessão, teve muitas discussões. São 11 partidos diferentes, são situações diferentes, mas num momento como esse, que vai reverenciar uma igreja tão séria, uma igreja que, além de levar a palavra de Deus de maneira coerente, digna, correta, de maneira importante, ela também tem um espaço para o lado social que vai ajudar a cidade de Limeira e vem ajudando há muito tempo. Então, eu fico muito feliz quando eu posso ajudar os desbravadores do Campuri, em Barretos, 23 mil crianças. Hoje eu estava olhando o mapa do Estado de São Paulo, 70% das cidades do Estado de São Paulo tem menos de 23 mil habitantes. E agora, em janeiro, vai ter o Campuri da Sul-Americana, né? Que está esperando provavelmente 50 mil, 90 mil adolescentes. 90 mil, eu acho que não tem 10% das cidades do Estado de São Paulo que tem mais de 90 mil habitantes. Então, realmente, um trabalho magnífico, brilhante, que nós, vereadores, precisamos continuar enaltecendo, valorizando e, principalmente, eternizando no nome de, eternizando nos anais da cidade de Limeira essa homenagem justíssima a quem trabalha com coerência, com ética, com dignidade, levando não só uma mensagem cristã, mas principalmente levando aos jovens, aos adolescentes, que tem também os desbravadores e tem os aventureiros. Não só uma mensagem cristã, mas ensinando a dignidade, o caráter, a honradez, e ensinando também levar uma filantropia, levar uma ajuda às aquelas pessoas que mais precisam. Por isso, senhor presidente, encerro minha palavra desejando a todos uma noite festiva, uma noite realmente importante para mim, para a minha vida. Eu que sempre acompanho esse trabalho, não consigo deixar de mostrar aqui a minha satisfação, a minha alegria de entregar esse título para a UCB. Cada vereador, senhoras e senhores pastores, tem só dois dessa homenagem por ano. Só dois. Esse ano é a primeira homenagem minha. Vou ter que escolher uma outra que ainda não decidi. Nós somos muito criteriosos. O diploma de gratidão e o título de cidadão são homenagens que são somente duas por vereador por ano. Eu escolhi a UCB para representar toda a Igreja Adventista do Estado de São Paulo, para representar todo, não só a PAC, mas todas as oito divisões da igreja. Então, a todos uma belíssima noite. Muito obrigado pela presença de todos. Muito obrigado, pastor Francisco, pastor Wagner, pastor Hélio, pela presença. Agradeço mais uma vez ao presidente da Câmara, que catou o projeto, pôs debaixo do braço e ajudou a coletar a assinatura para que aprovássemos essa belíssima, justíssima homenagem que dignifica ainda mais o trabalho brilhante da Igreja Adventista, que não é só para os membros da Igreja Adventista, que é para toda a comunidade. Muito obrigado a todos, uma boa noite. Neste momento, convidamos o presidente da Câmara Municipal de Limeira, vereador José Roberto Bernardo. O autor da propositura, vereador Jorge de Freitas, e o representante da UCB, pastor Hélio Bocchini, se posicionarem à frente da mesa diretora para que seja feita a entrega do diploma de gratidão e medalha mérito cívico, 15 de setembro, Ordem Tatuíbi, a UCB, União Central Brasileira.
Convidamos para fazer uso da palavra neste momento o pastor Hélio Bocchini, aqui representando a UCB. Senhor presidente, muito obrigado. Quero agradecer, em nome da Igreja Adventista no Estado de São Paulo, pelas honras prestadas, essa homenagem muito significativa à Igreja Adventista. Senhores mesários, vereadores, muito obrigado também, secretário, pastores da Igreja Adventista, muito obrigado pelo trabalho. Essa lembrança, esse presente muito importante, significante para nós, ele é compartilhado aos pastores que estão em ativa nessa cidade, neste momento, e aqueles que já passaram pela cidade, porque eles que trabalham, eles que fazem acontecer, eles que cuidam das crianças, e nós representamos os desbravadores aqui nessa faixa central no Estado de São Paulo, cerca de 4.700 crianças que nós cuidamos só na faixa central, e depois no Estado nós temos muito mais. Então, muito obrigado à cidade de Limeira por lembrar desse programa, o programa de desbravadores, que tem ajudado muitas crianças no desenvolvimento físico, mental e espiritual delas. Eu gostaria de saudar também os desbravadores que estão aqui. Desbravadores, Maranata! Desbravadores, um, dois. Por favor. Atenção, pelotão. Senhor vereador, eu posso quebrar o protocolo, trazer o pelotão aqui, ok? Atenção, pelotão, sentido. Atenção, pelotão, cobrir. Marcar. Firmes. Marcar, passo. Em frente, marcha. Em pé, um, dois. Ok. Nós teremos agora os ideais dos desbravadores. E em gratidão à Câmara, a esta casa, eles irão proclamar os seus ideais nesse instante. Atenção, desbravadores. Regional Davi, pode dar o comando. Graça de Deus, serei puro, bondoso e leal. Guardarei a lei dos desbravadores. Serei servo de Deus e amigo de todos. Observar a devoção matinal, cumprir fielmente a parte que me corresponde, cuidar de meu corpo, manter a consciência limpa, ser cortês e obediente, andar com reverência na casa de Deus, ter sempre um cântico no coração, ir aonde Deus mandar. Mensagem do advento a todo mundo em minha geração. Amor de Cristo me motive. Salvar do pecado e guiar no serviço. Prometo fidelidade à Bíblia, à sua mensagem de um Salvador crucificado, ressurreto e prestes a vir. Doador de vida e liberdade, todos que nele creem. Podeis assentar. Obrigado pela atenção. Serei breve nas minhas palavras. Palavras de gratidão. Quero agradecer aos pastores por cuidarem das nossas crianças, dos nossos clubes na cidade de Limeira. É uma cidade muito importante para o estado de São Paulo. É uma cidade que representa muito o nosso estado. E assim eu venho a essa casa, como eu disse no início, agradecer e venho em nome do pastor Domingos, que é o representante, nosso líder geral do estado de São Paulo, pastor Domingos. Mando um abraço dele para vocês, do pastor Erlo Brau, que é o presidente nosso aqui na faixa central do estado de São Paulo, que são os nossos líderes maiores para São Paulo. Agradecer pelo trabalho que vocês têm em reconhecimento compartilhado com a Igreja Adventista do Sétimo Dia. A Igreja Adventista do Sétimo Dia, ela entende que nós devemos ser relevantes para a comunidade.
Se uma igreja ela não é relevante para o seu município, para a comunidade, a igreja não tem a sua função. Então, uma igreja que ela é exclusivista e que ela é só para si, ela não cumpre aquilo que está escrito na palavra de Deus. Deus diz o seguinte, parafraseando alguns textos, né? A palavra de Deus diz o seguinte, que nós precisamos amar as pessoas e servir as pessoas. Amar e servir as pessoas, eu creio que é o que esta casa faz. Porque vocês estão aqui instituídos por Deus primeiramente e depois pela população dessa cidade para servir a população de Limeira. Porque eles precisam muito da ajuda de vocês. E a Igreja Adventista do Sétimo Dia se coloca à disposição do município, como tem sempre feito, para ajudar no que for preciso. Precisa da gente para doar sangue? Estamos aí, está no ranking, eles têm um manual que nós chamamos de ranking, que é a doação de sangue, estão para servir. Precisa de nós para coletarmos alimentos? Estamos aqui. Precisa de nós para usarmos os nossos talentos para ajudar em algum projeto que vocês tenham junto com a cidade? Nós nos colocamos à disposição para ajudar a cidade de Limeira no desenvolvimento dos projetos sociais e comunitários que essa cidade tem. Eu também creio, segundo a palavra de Deus, que essa casa ela é instituída pelo poder de Deus. A Bíblia diz que nós estamos aqui e vocês estão aqui porque Deus permite. Na Bíblia nós poderíamos tirar várias lições, mas uma delas é muito importante. Teve um homem na Bíblia chamado Daniel. Daniel foi um homem que Deus colocou num país para ser o seu representante. Quando nós, homens que lideramos cidades, somos representantes de Deus, Deus abençoa a nossa casa, a nossa família e a nossa cidade. Que Deus abençoe vocês, viu? Muito obrigado pela lembrança. Conte com a Igreja Adventista do Sétimo Dia, aos diretores de clubes que estão aqui, parabéns pelo trabalho que vocês realizam e hoje há um reconhecimento desse trabalho. Nós temos ali também clubes de aventureiros, para informação apenas, os aventureiros são de 6 a 9 anos, nós trabalhamos classes de idades, ali cada idade, nós trabalhamos suas classes de 6 a 9, e os desbravadores que vão de 10 a 15 anos, e eles trabalham também na sua idade, as suas classes, e nós trabalhamos dos 6 aos 15 anos, aventureiros e desbravadores, físico, mental e espiritual, para transformar uma geração, para transformar uma sociedade e para ajudar no que for preciso, e aqui nós colocamos à disposição desta cidade. Que Deus abençoe cada um de vocês. Se vocês me permitirem quebrar o protocolo mais uma vez, eu posso chamar o pastor Francisco para fazer uma oração por vocês? Vocês permitem? Pastor Francisco, o senhor pode vir aqui? E ele irá orar agora. Eu gostaria que o senhor orasse por essa casa, pelos nossos vereadores. Convido a todos, coloque-se em pé, por favor. Maravilhoso Deus, eterno e grandioso Pai, louvado, exaltado, e sempre o seu nome seja glorificado em nossa vida. Nessa noite, nesse bom lugar, queremos suplicar a tua presença, agradecer por ela e ao mesmo tempo suplicar que o Senhor continue dirigindo e guiando os destinos dessa cidade e daqueles que escolhestes para levar à comunidade o melhor para o seu desenvolvimento e crescimento. Abençoe, ó Deus, de forma especial o prefeito dessa cidade, os vereadores também, que juntos eles realizem um trabalho que honre e exalte o nome do Senhor. Dê a todos sabedoria, capacidade de identificar as reais necessidades e executar um mandato com fidelidade, com integridade, cumprindo fielmente assim o seu papel e dever de ser um representante do céu aqui na terra. Abençoe a cada um deles e as famílias que eles representam. Louvamos-te porque tem sido um Deus de amor, de misericórdia, um Deus que tem acompanhado a cada momento a nossa vida nesta terra. Obrigado por esses momentos, que a tua igreja continue cumprindo o seu ministério e o seu papel de levar o teu nome a toda a comunidade. Entrego, portanto, a cada vereador em tuas mãos, em nome de Jesus oramos, amém. Para falar sobre esta outorga,
Convidamos o secretário de Desenvolvimento, Turismo e Inovação, senhor José França Almiral, representando aqui o prefeito municipal, senhor Mário Botion. Vereador José Roberto Bernardo, ilustre presidente dessa Casa de Leis, vereador Jorge de Freitas, nobre propositor desse reconhecido mérito, em quem eu externo os cumprimentos a todas as autoridades, senhores pastores Wagner Mesquita, José Francisco de Souza e pastor Hélio Bock. Antes do início dessa sessão, eu conversava com um aventureiro. Ele explica para mim, por que que tem uns com camisa branca e outros com a camisa caqui? Falei assim, não, os de camisa branca são os aventureiros. E os de camisa caqui são os desbravadores. Falei, e aquele senhor ali de camisa branca? Não, não, ele é diretor. Depois eu tive a oportunidade de conversar com o David, e foi uma conversa muito enriquecedora para mim, para conhecer o trabalho de vocês. Vim a saber agora que o David é o regional nosso, então falei com o cara certo, né? Ainda bem que Deus ilumina a gente até nessas horas, né? Aprendi um pouquinho sobre o trabalho de vocês, aprendi um pouquinho sobre as atividades de vocês, fiquei extremamente curioso em conhecer um pouco mais, porque eu acho que o trabalho dos desbravadores... E a partir do momento que a gente começa a conhecer ele, a gente valoriza mais ainda o fato de estar aqui reconhecendo todo esse trabalho, né? Porque vocês estão fazendo um trabalho, vocês líderes, e vem legando isso geração após geração, é um trabalho que vem, né? Eu comentava com o David isso, né? Quer dizer, começa pequenininho, daqui a pouco você já está ocupando um posto lá em cima e está pegando outros pequenininhos aí que estão chegando. E na verdade... Além de tudo que está envolvido com a fé, vocês trazem um trabalho que é muito importante para a comunidade, que é a questão da cidadania, que são os valores que são repassados para esses jovens, né? A gente vive numa sociedade hoje em que a palavra valor perdeu um pouco do sentido, perdeu um pouco da importância, mas a gente não pode nunca deixar de focar como isso é relevante, como isso vai fazer para nós um país melhor. Nessa casa, nós definimos muita coisa do futuro de vocês, né? Essa casa tem o poder de definir a cidade que vocês vão receber quando vocês crescerem. Então, é muito importante que vocês entendam que aqui vai ser construído a Limeira que vocês vão receber no futuro. O papel de vocês é extremamente relevante. Vocês têm que dizer para nós, para quem está aqui, o que vocês querem receber no futuro, né? Então, é muito importante que vocês estejam fazendo esse trabalho. É muito importante que vocês estejam num caminho reto, num caminho certo, num caminho de valor. Porque vocês vão receber essa cidade no futuro. E vão receber da maneira que a gente construir, com a participação de vocês. Eu queria só, para encerrar... Eu não sou nascido em Limeira e eu tenho uma relação com a Igreja Adventista muito interessante, apesar de ser católico. Eu nasci na cidade de São Paulo, morava no município de Santo Amaro, e um dos passeios preferidos que meu pai proporcionava para a gente quando era criança era visitar o Instituto Adventista em Itapecerica da Serra. Eu me lembro da briga com os meus irmãos, para a gente dividir uma tirinha assim, que vinha com um monte de melzinho, uns travesseirinhos assim de mel. Meu pai comprava uma tirinha daquela e falava, agora vocês têm que se entender aí. E era um passeio que a gente esperava com ansiedade para fazer, e a gente sempre tinha uma acolhida muito legal quando ia até lá. Mais recentemente, né, essa fazenda saiu de São Paulo, veio aqui para Artur Nogueira, vizinho nosso aqui. Eu também vim para Limeira, e recentemente eu conversei com os professores da UNASP, né, que é uma instituição de ensino super valorosa, que está próxima aqui de Limeira, que traz mais valor ainda para a nossa cidade, pela formação de profissionais que está recebendo lá, né? E quis uma bênção aí que eu tivesse hoje aqui representando o prefeito. Para falar a verdade, eu tive a primeira agenda do prefeito hoje foi comigo.
E o prefeito me chamou e falou: olha, Tito, hoje eu tenho um compromisso à noite, eu queria que você fosse me representar, porque realmente eu não vou poder ir. Aí ele comentou um pouquinho, falou assim: olha, o Jorge comentou comigo, é um pessoal legal, você vai gostar de estar lá, né? Mas a gente fica um pouco inibido aqui, não tem a experiência de todos aqui para falar e tal, mas eu vou agradecer a Deus quando eu rezar hoje à noite por estar aqui, por estar podendo reverenciar o trabalho de todos vocês, né? Porque foi realmente uma bênção para mim estar aqui. Muito obrigado, parabéns para vocês. Neste momento, convidamos a todos para que, em posição de respeito, cantarmos o hino à Limeira. Podemos nos sentar. Usará a palavra neste momento Sua Excelência, o presidente da Câmara Municipal, José Roberto Bernardo, para as considerações e encerramento desta sessão solene. Mais uma vez, boa noite a todos e a todas. Eu queria cumprimentar o secretário de Desenvolvimento, o Tito Amiral, meu amigo Tito Amiral, representando nessa noite o prefeito municipal Mário Botion. Queria cumprimentar os novos colegas, vereador Wagner Barbosa, vereador Lemão da Jeová Rafá, vereador Estevão Nogueira, vereador Nildo Lanche, parabenizar o vereador Jorge Freitas, cumprimentar o pastor José Francisco, cumprimentar o pastor Wagner Mesquita, cumprimentar o pastor Hélio. Vocês sabem que ser presidente tem as dificuldades, o Jorge estava falando agora de pouco, as dificuldades que tem a Câmara Municipal, onde aqui não são só tratados assuntos fáceis, alguns assuntos são os difíceis. E uma das coisas mais gostosas que tem na presidência é comandar uma sessão solene, onde são valorizados jovens. Se uma árvore a gente não cuidar dela desde pequena, dificilmente ela dará bons frutos. E o trabalho feito pela Igreja Adventista, através da OCB,
vem hoje, a nossa preocupação é com o jovem, que o jovem é o nosso futuro, é o futuro da nossa nação. Então, esse trabalho que é feito com jovens e crianças de 6 a 15 anos, adolescentes, é muito importante. Um trabalho é aquela história, doar, não importa quem, importa a quem precisa. A gente não vê cor, não vê raça, não vê nada. Se a pessoa está precisando, aí a gente doa, sem vir a quem. Então eu quero parabenizar a todos. E no dia 22 de novembro, pastor Hélio, o Jorge Freitas apresentou essa propositura aqui na Câmara Municipal. E todos os vereadores votaram a favor. Porque a Câmara Municipal de Limeira, a Câmara Municipal de modo geral, ela homenageia pessoas que são de fora, com o título de cidadão, e quando a pessoa faz alguma coisa relevante pela cidade, aquela pessoa que mora aqui, que nasceu aqui, recebe um título de cidadão, de diploma de honra ao mérito. E uma entidade, para receber esse diploma, não é fazer um trabalho, qualquer trabalho. É um trabalho que vem, o Jorge Freitas vem trazendo o trabalho que é feito pela escola, pela igreja adventista. Então, em nome do pastor Hélio, leve um abraço a todos da igreja adventista e da UCB. Tá certo? Um abraço a todos, parabéns a todos. E eu gostaria, agora de pouco eu estava vendo, estava tocando, a gente estava cantando o hino à Limeira, e a Câmara corre pelo plenário e a criançada gostando de se ver na televisão. Então, não é só isso, a gente gostaria de tê-los presentes sempre aqui na Câmara Municipal de Limeira. O Tito Amiral disse que aqui são decididos, o futuro da cidade é decidido aqui dentro. Então, não só nessas solenidades, a gente convida a todos que venham. Segunda-feira, venham prestigiar, ver o trabalho de um vereador, como é feito, e ajudar a melhorar a nossa cidade. Uma boa noite a todos. Obrigado pela presença. Está encerrada essa sessão solene e eu peço aos vereadores que a gente faça uma foto oficial com os nossos convidados e homenageados.